acaba com a discussão do boi sagradinho aí, que estão dando de metade lá em Guaraci. Agora amanhã vamos lá, ó. Vai um saco de dinheiro, pra lá, pra apostar no vaqueiro, no prefeito da Asa. Esse dia... Esse dia é pressão mesmo, vai levar. Vai levar um saco de cama de ar de moto pra apostar. Pernambuco nos espera, as paraibanas. Cuida! Tchau! E o rumo em Guaraci! Um dia eu sonhei sozinho, dos homens quebrando espinho e trazendo salgadinho para o jique amarrado. No meio da multidão, cinco homens de gibão botavam o boi no morão e acabava o seu reinado.